Boa noite, novamente. Eu saí, entrei de novo, estava com alguma questão de conexão. Espero que todos tenham retornado para a nossa roda de meditação de hoje. Muito grata, é muito bom estar aqui com vocês. Nessa noite de reflexão e meditação. Sejam todos muito bem-vindos, pertencentes a essa roda, sentindo a energia e a conexão de cada um, com muito amor. Hoje eu quero trazer uma frase. Eu ganhei esse livro de uma amiga há um tempinho atrás, A Paz em Todos os Dias do Ano. São mensagens diárias do Frei Jaime Bettega. Eu não sei se ela está por aqui, é uma amiga muito querida que às vezes acompanha as meditações. Eu tenho muita gratidão pelas mensagens diárias desse livro. E hoje tem uma frase de um autor desconhecido que diz: cair em si é a única queda que te põe para cima. E é muito bonito, e é justamente isso que nós costumamos trazer aqui sobre o autoconhecimento. Esse cair em si, que muitas vezes é de forma dolorida, pode ser uma queda necessária para se erguer, para viver uma vida com mais sentido, com mais propósito, com mais amor próprio e com relações mais harmoniosas. Porque quando você se conhece, você começa a se tratar melhor depois dessa queda. E, consequentemente, você carrega aqueles que estão com você de uma forma mais saudável também. No Leader Training, que tem todo mês, né, no ITK, e a gente sempre fala dele aqui com muito carinho, e eu, especialmente, é uma vivência na minha vida que tem um lugar que eu digo que é um divisor de águas. Meu LT foi em 2016. E foi quando eu caí em mim. Foi a minha primeira vivência terapêutica. E foi quando eu olhei para as minhas feridas, aprofundei nelas e acessei todos os medos, todas as raivas, todas as tristezas, para poder ir lá na origem, enxergar aquela dor, para poder entender que o lugar que eu estava hoje, venho trabalhando, e todos nós, o autoconhecimento é um caminho sem volta, não tem fim, porque nós estamos o tempo inteiro nos trabalhando. Mas foi ali que foi essa primeira queda, né? Esse cair em mim, para poder me reerguer. Foi ali que teve o meu despertar sobre sonhos de infância que estavam adormecidos, desejos que estavam engavetados por inseguranças, por medos. E quando eu caí em mim, eu saí dali com alguns projetos de vida que começavam a ser desenhados para me fazerem chegar até aqui e que continuam sendo refletidos diariamente. E a cada sonho, a cada objetivo, a cada degrau a ser alcançado, buscar esse porquê, esse para quê, e buscar esse cair em mim
para ressignificar qualquer coisa que ainda trave alguma meta, algum objetivo, algum projeto. Tem pessoas, por exemplo, que caem em si quando se veem desorganizadas, se acham desorganizadas, se acham procrastinando. E o cair em si, por exemplo, pode ser algo que ela olhe, que na verdade não é a procrastinação, não é a desorganização em si, mas o comportamento que leva a isso é muitas vezes porque ela está priorizando desejos ou sonhos de outras pessoas, porque ela sofreu alguma frustração de algo que ela realizou no passado, que ela tinha menos recursos para fazer, e aí ela fica contando uma historinha para ela que se ela tentar de novo, ou se ela querer um novo objetivo, ela vai fracassar novamente. E quando você cai em si, que você tinha menos recursos lá atrás, você tem mais conhecimento, experiência agora, mais aprendizado com aquelas quedas que você teve, você retoma a sua força interior e consegue seguir novamente. E deixar essa dor como exemplo da desorganização, da procrastinação, como eu trouxe, como algo a ser ressignificado. Então, queria deixar aqui o convite para esse mergulho, para esse autoconhecimento constante, para esse cair em si o tempo todo, e que, mesmo quando ele for pela dor, que nós consigamos ver a origem e ressignificar. Muitas vezes nós vamos deixando passar e não olhamos, não fazemos esse diagnóstico, não fazemos esse processo de autoconhecimento, e os comportamentos vão se repetindo, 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 até que venha uma doença, até que venha uma queda que te quebre de verdade, literalmente. E mesmo quando vir, por essa queda drástica, por essa doença, se você prestar atenção, nesse extremo pode estar o seu presente, que é o presente de alerta, que se você não conseguiu ressignificar a sua vida, trazer um propósito maior, você precisou ser parado para poder olhar para isso com amor. Eu atendo uma pessoa que teve uma complicação muito séria pós-cirúrgica e que trouxe diversas limitações físicas na vida dela, por erros médicos, por um pós-cirúrgico bem traumático. E foi a virada de chave dela para ela começar a olhar mais para ela. Hoje ela tem uma vida, apesar de todas as limitações, ela tem um olhar positivo para tudo que ela faz, ela consegue morar sozinha, fazendo coisas independentes que muitos de nós, eu já falei muito, né, como ela tem força para fazer coisas que ela faz que talvez eu não tivesse. E ela tem a total convicção de que ela precisou disso para enxergar o que estava dentro dela, que era ilimitado. E as pessoas se assustavam com ela quando ela chorava, quando ela trazia uma vulnerabilidade dela, porque ela era sempre forte, ela sempre estava pronta para cuidar do outro, mas ela não cuidava dela. E hoje ela cuida dela de uma forma maravilhosamente bem e continua dando força para as pessoas, como ela sempre deu, trazendo um olhar positivo sobre tudo. Mas hoje ela faz isso de uma forma equilibrada, onde ela olha para o autocuidado, olha para o amor próprio, olha para a sua superação, olha para cada dia como se fosse o último, para a sua recuperação, para a sua cura. Ainda faz disso algo
para ajudar outras pessoas a encontrarem também os seus potenciais. Então, que a gente consiga olhar para as nossas quedas, para as nossas dores diariamente, que seja cada vez mais pelo amor, para a busca dessa mudança de comportamento, de atitude. Mas mesmo assim, se não for possível e precisar vir algo que seja incompreensível, isso também virá por amor. É um alerta, é uma bússola, e tudo traz aprendizado e oportunidade de resiliência. Mas se você puder, não deixe chegar nesse estágio. Faça desde já. Vamos meditar. Faça uma respiração bem profunda. Se conscientize do seu espaço seguro aqui e agora. Nesse momento que você escolheu para meditar, se escutar. E vá encontrando a sua posição. Alinhe a sua coluna. Distensione os seus músculos. E vá indo para o seu interior, para a sua quietude. E eu te convido a fechar os olhos. Você fecha agora os seus olhos físicos para abrir os seus olhos internos, os seus olhos da alma. E olhe para dentro de você com muito amor. Prestando atenção na sua respiração, no seu sopro de vida presente, constante. E tome consciência sobre o seu respirar saudável, presente e atento. Faça alguns ciclos de respiração, inspirando profundamente e expirando de forma a esvaziar todo o seu pulmão e ressignificar cada respiração, dando espaço para o inspirar do novo e desapegando do ar velho. E traga consciência o que de novo você pode trazer para você e o que de velho você pode desapegar. Inspire e expire com essa consciência.
Perceba como o seu corpo fica quando você traz o novo e visualiza esse novo. E como isso pode acalmar e ressignificar aquilo que você deixa ir embora. Perceba como está o seu corpo físico agora. Qual a sensação que essa respiração consciente te traz? Como ficam os seus sentimentos? Como você integra os seus desejos de alma. Se tiver alguma parte desconfortável, convide a parte confortável do seu corpo a levar a energia do equilíbrio e da sua paz interior. O seu eu interior conhece o caminho. Deixe fluir através das suas águas internas e da sua sabedoria interior. Imagine uma luz saindo lá dos seus pés e que vai crescendo através do seu ser, parte a parte. E se visualize nesse crescimento. A sua expansão integral. E com seu ser todo integrado nessa luz, você expande para encontrar com a luz de todos os presentes aqui na roda. E para todo o universo. Tomando consciência do seu corpo físico agora.
despertando, movimentando-se. E no seu tempo, abrindo seus olhos. Gratidão por mais esse encontro, por essa meditação, pela conexão amorosa e expansiva dessa roda. Uma linda noite, um bom descanso e um amanhecer para mais um dia grandioso. Grande beijo.